vendo aí, galera. Essa vai ser uma lareira bem joia e grande. Vai ser aqui nesse canto, tem todo isso aqui ainda para trabalhar. Vão acompanhando aí. Tá tudo sujo. Tem os espacinhos ali. E aqui nesses cantos faltam as madeiras aqui que vai aqui, galera. Então vão acompanhando a gente aí, galera, a nossa lareira de canto. Então, galera, voltando aí mais um passo a passo da nossa lareira aí gigante aí, galera. Cada hora que passa ela vai se transformando e nós temos aqui dele lida no gargalo dela aí, pessoal. Aqui, ó, pra vocês verem, ó. Tive que escorar mais aqui ainda, ó. Isso aqui, como ela é muito grande, você tem que escorar aí, galera, senão cai tudo. E eu tô com pressa aqui. Tá tudo no nível ali, ó, bonitinho. Ali, galera, ó. Aqui nós temos o refratário. Aqui tá o ferro que eu falei pra vocês, ó. Como ela é longa aqui, ó, a gente bota esse ferro aqui, ó, pra segurar tudo isso aqui, esse ângulo aqui, ó. E aqui nós vamos pra parte do gargalo dela aí, galera, ó. Aqui é onde a fumaça vem aí, depois aqui sobe o chaminé aí, galera. Aquele canto lá não tem nada a ver, ó. Não existe aquele canto lá, ó. Isso aqui é muito grande, então a gente não vai usar. Lareira pequena até muita gente usa, mas aqui nós, como ela é muito grande, a gente não vai usar. E aqui, galera, ó, vocês veem essa parede aqui, ó, ela fica amarrando aqui, ó, prensando essa aqui, ó, que ela segura tudo isso aqui, ó. E temos aí, galera, pelhando a nossa lareira. Olha o trabalho que dá aí, galera. É uma lareira diferente. Valeu! E aí, galera do canal, vou mostrar mais um pouquinho pra vocês aí da nossa lareira de canto. Só que essa é imensa aí, galera. Ela é grande mesmo. Ela tem 2 metros de boca ali, ó. Por 1,5 m de altura ali, ó. Ali já tá na altura de respaldar ela. E aqui tem umas madeiras nos cantos aí. Ela é bem rústica aí, galera, ó. Cada canto aí a gente pôs uma madeira. E aqui, para aproveitar, a gente botou uma ripa ali, ó. E daí a gente não precisa estar usando muito plumo. Só bota a linha aí nos 2 cantinhos e fica retinho aí, galera. Aí você não precisa estar toda hora plumando os cantos, usando muito plumo aí, galera. E aqui dentro dela a gente já usou um pouco de pedra aqui. O dono quer uma coisa bem rústica, daí para não ficar toda branca ali, a gente fez a parte do fogo ali, de refratário. E daí em cima quem vai refratário. Aqui onde ela começa a fazer o gargalo dela, galera. Então eu vou mostrar agora para quem não conhece como é que vai ficando uma lareira por dentro aí, galera. Aí, galera, então essa aqui é a parte onde a fumaça você vai fazer o fogo aqui, ó. Aqui ela tem a abertura, por exemplo, aqui, ó. A fumaça vai subir aqui, vai descer aqui por trás dessa parede, vai fazer isso aqui. E aqui ela vai subir pro chaminé depois, que vai ser aqui, galera. Aí, ó.
E aqui é muito importante você pôr o ferrinho aqui, cada carreira, como aqui é grande os vão. A gente vai fazer um vídeo aí depois mostrando aí, galera, ó, como é que é uma lareira, a parte externa aí, ó, onde ninguém enxerga aí, galera. Aqui daí eu tive que fazer um suporte aqui, ó, pra vir trabalhando aqui, por causa que ela vem inclinada aqui, né, pessoal? Aí pra segurar aqueles tijolos lá. Então aí você vai precisar sempre do suporte. Quando a lareira é pequena a gente faz ele inteiro, mas como aquela é muito grande, para mim conseguir trabalhar, aí eu venho só pondo a tábua ali, ó, e fazendo as carreiras ali, só encaixando a tábua ali. Isso aqui depois sai tudo isso aqui, galera, ó. Tá, beleza? Então vão acompanhando aí, galera. Aqui depois vai um revestimento aqui, ó, contra essa madeira aqui, os tijolos. Então, galera, valeu! E aí, galera, voltemos aqui com a nossa lareira gigante aí, ó. Mostrar mais um pouco a nossa lida aí, o andamento aí, ó. Achar essas toras, velho, bagual aí, ó, nas beiradas, ó. Tem muita gente que não tá entendendo muito aí, mas depois acho que vai ficar muito lindo isso aqui, pessoal, tá? Vão acompanhando aí. E olha o tamanho dessa boca. Vai lá, Eduardo. Vamos botar uma pessoa ali em relação ao tamanho da boca aí, galera. Olha o tamanho aí dessa boca. Ela é enorme. É que também é para pegar todo esse espaço aqui. Isso aqui é grande, pessoal. Os cavalos vão ficar bem quentinhos aí. Então aqui vocês podem ver, tá cheio de escora aí ainda. Aqui, isso aqui tem escora bastante aí, pessoal. E aqui a gente fez a viga de respaldo. Vamos concretar. Depois eu vou mostrar a ferragem ali pra vocês. E aqui a parte de dentro aí, galera. Aqui a gente botou essa areia aqui no chão pra não tá limpando toda hora, que fica caindo sujeira aí. Então a gente bota essa areia no solo. Mas ele tá pronto aqui já. Depois a gente só tira a areia e limpa. E aqui, galera, aqui é por dentro dela, ó. Aonde vai sair a fumaça aí, ó. Olha lá, ó. Então vão acompanhando aí, galera, tá? E a lida não para. Então, galera, aqui é a parte de cima, ó. A gente não concretou. Aqui a viguinha ainda, ó. Ferrinho tudo armado aí, galera. Então, aqui onde eu mostrei ali, ó. A fumaça vai vir aqui, ó. Ela sai aqui, depois a gente deixa um espaço aqui. E ela vem pra cá, ó. Aqui é a parte do chaminé aí, da garganta da lareira aí, galera. Pra quem acha fácil fazer, beleza. Mas eu acho que não é tão fácil. Fácil é fazer, quero ver funcionar, galera. Tem que funcionar, senão não adianta. Então, galera, vão acompanhando a gente aí. A nossa lareira gigante. Meu servente ali tá escorado ali no cavalete ali. Chega a tá nervoso já. Então, galera, vão acompanhando aí o nosso dia a dia aí da nossa lareira. Valeu? E aí, galera, voltando com mais um pouco do trabalho da nossa lareira aí. Vamos aí com os andaimes aí. Vou mostrar umas coisinhas lá em cima pra vocês lá. Aqui, galera, já a gente tá fechando a parte de cima da lareira aí, ó. O que sustenta aí? A gente bota bastante ferro aqui, ó. Aí sustenta todos esses tijolos aqui, ó. Depois aqui na outra carreira, aqui onde vai dar o início a chaminé, a gente bota mais os dois ferros que tá ali, ó.
E aqui a gente tem a nossa garganta aí, galera, ó. Então essa aqui é a garganta aí da lareira aí, galera. Vão acompanhando a gente aí, galera. Valeu e um abraço. Então, galera, voltando para nossa lida da nossa lareira aí, vou dar uma dica importante aí para vocês, galera. Aqui a gente acabou de concretar aqui, ó. Ó, ver que o concreto tá malzinho ainda. Então, galera, aqui, ó. Isso aqui é só uma dica muito importante, ó. Ó. Pra você aí que for fazer uma viga, quando for encher uma laje que tiver parede pra cima, galera. Sempre então pega e cola esse tijolo aqui na mesma hora no concreto aqui, ó, que ele nunca vai ocasionar fissura aqui, ó. Nunca vai rachar aqui, ó. Porque depois de seco não vai grudar no concreto. Então, galera, não custa na mesma hora que você for encher o seu concreto aí, qualquer coisa que tiver parede, pega e colhe o seu tijolo aqui, ó, que eu garanto que não vai ter fissura, galera. Aqui, ó. Ó, ele cola mesmo no concreto, ó. Ó, ó. Aqui, ó. Ele fica coladinho aí, galera, tá? Então, muita atenção com essa dica aí, galera. E a nossa lareira vai seguindo aí, galera. Valeu! E aí, galera, vou mostrar mais um pouco da nossa lareira gigante aí, galera. A gente tirou as tábuas aqui do lado, deixou só a escora no meio ali. E nosso chaminé também lá já tá pronto, galera. Lá a gente faz aquilo lá pra torcer, lá pra cima, ó. E aí vamos acompanhando a nossa lareira aí, galera. Aqui a parte interna dela, ó. Olha aí, galera. Olha lá onde é que a fumaça vai, ó. Aqui então é o gargalo da lareira, galera, ó. Agora eu vou mostrar um pouco do nosso chaminé campeiro lá pra você. Então, galera, aqui a parte externa, ó. Lá tá o nosso chaminézinho, olha como ele deu alto, galera. Tijolinho à vista, a gente fez uns detalhes de pedra lá, ó. A gente vai mostrar mais de perto pra vocês verem lá. Mas tá ficando bonita a obra aí, galera. Essas vigas tudo arrematadinha ali já. Tudo com cimento e cola, galera. É só a natinha ali. Então tá aí o nosso chaminé, galera. Aqui, galera, tem uma visão de trás do nosso chaminé aí, galera. Como vocês veem, ó. Uma laje aí. E a viga também tá tudo arrematadinha já. Aqui tem uma taipa de pedra aí, galera. Então vamos chegando mais perto do nosso chaminé. E ali, galera, tem o nosso chaminé, ó. Voltando aí, galera, agora temos aqui em cima aí, ó. Ficou show de bola nosso chaminé aí, galera. Os detalhes tudo de pedra de areia, ó. Vou dar volta. Ficou top, galera. Que falta a gente botar o colarinho aqui ainda. Hora de tarde já vamos botar. Depois eu vou mostrar pra vocês aí colocado no lugar. E temos nosso telhado aí que tá pronto já também. Vou esperar chover pra nós ver se ficou bom. Então, galera,
Esse foi o nosso vídeo de hoje com o nosso chaminé velho gaúcho aí, gigante da nossa lareira. Valeu! Dá pra gravar vídeos de carniça? Embaçado, por causa da claridade e tal.